Atenção! Atenção aí, ó. Gravando aqui com a rapaziada aqui, ó. É. Pra quem mereça usar, eu vou ficar no meio do povo esfriando, o meu samba perdendo ou ganhando. Mais um carnaval. Vai lá! Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. Por quê? Novo confeito de samba. De samba pra gente sambar. Vai lá, samba acabar. O morro foi feito de samba. De samba pra gente sambar. Um feliz ano novo, 2009 aí, iluminado de saúde, sorte, sucesso. E muita paz aí, Vicente Teles. Valeu, Vicente. E qual é o bordão aí? Vicente Teles é o cara. E aí, as caras? Convoca o cara. Roberto Carlos, cante com Vicente Teles. É, isso aí. Beleza, valeu. Um abraço. Valeu. Tchau. Só foi meu amor.